E a receitinha de hoje é essa farofa de cenoura com couve maravilhosa, simples e gostosa, gente. Bora para a receitinha? Aqui nós vamos dourar as cebolas, a cebola não, o alho, gente. Quando o óleo de começar a ficar assim moreninho, eu vim com a cebola, porque eu não quero fritar tanto a cebola. Só quero dar um choquezinho nela. Um choque, vem com a cenoura. Faço uma mexidinha aqui, ó. Vem com a couve. Aqui você vem com, vocês vêm com o temperinho que vocês quiserem. Eu vou botar um pouquinho de pimenta. Eu vou botar só a pimentinha. Mas o tempero é a gosto. Agora eu venho com a manteiga. Quero derreter a manteiga. Bota aqui no meio. A manteiga, gente, é a gosto. Quem gosta de uma farofa mais sequinha, gosta mais de uma molhadinha, a quantidade de farofa que você vai fazer também. Farofa simples, gente, e gostosa. Quem é que não gosta de couve? Cenoura, ai, alho. Aqui em casa nós amamos couve. Agora é só pra farinha não ficar crua, sempre mexendo pra não queimar. Às vezes uma receita simples tá tudo de bom. Vamos ver com sal. Sal a gosto também. Uma ideia para essa farofa também, gente, é botar a banana da terra fritinha. Eu usei tanto a banana da terra, que é caríssima, quanto a banana fibra. Tá prontinha a nossa farofa. Agora é só ir dando aquela fritadinha pra cozinhar a farinha, pra ela não ficar crua. E já está pronta. Como eu falei, tempero a gosto. Se quiserem pôr mais algum tempero, fiquem à vontade.